E aí, eu sou o Naila Pessoal e hoje eu tô aqui no canal da Júlia porque eu vou fazer uma trollagem muito legal com ela, beleza? Mas ó, antes de começar essa trollagem, eu já quero que vocês deixem aí embaixo um likeão, se inscreve no canal se ainda não for inscrito e também ativa o sininho, sério, porque eu tô achando que isso vai ser muito engraçado e a gente vai dar muitas gargalhadas juntos, porque a gente tem que zoar a Júlia, né, galera? Porque vocês sabem que a Júlia vive me trollando aqui e hoje eu vim dar o troco. Então, o que eu vou fazer hoje é o seguinte: eu preparei uma roupa muito legal e muito top de Papai Noel, sim. E aí a gente vai ter que agora trocar o nosso nome e também colocar a roupinha de Papai Noel no Minecraft para poder enganar a Júlia. E aí a gente vai falar que vai dar presente para ela. Enfim, vai ser muito engraçado porque a Júlia gosta muito do Papai Noel. E aí a gente vai trollar a Júlia falando que é o Papai Noel. Só que, Papai Noel, se você vier esse vídeo, eu sou uma criança boa, sim. E eu tô fazendo isso aqui é porque ela me trollou. Foi ela que me trollou primeiro. E se eu não ganhar presente por causa disso, eu vou ficar bravo. Então, por favor, me dá meu presente. É só uma brincadeirinha, tá? Então, vamos lá, galera. Eu vou lá pro closet e vocês têm que vir comigo também, porque vai ser muito engraçado. Tá, onde é que foi que eu coloquei a minha roupa do Papai Noel? Meu Deus, galera, tem muita roupa aqui, então eu preciso ver. Deixa eu ver aqui onde foi que eu coloquei. Tá, eu acho que tá por aqui. Deixa eu ver. Tá, definitivamente não é essa. Isso aqui não é roupa de Papai Noel. Tá, então deixa eu ver. Provavelmente é essa daqui. Não. Não, não é esse, é só o Mickey. Não, não é o Mickey. O Mickey não é do Natal. Sai daqui, Mickey. Não tá em nenhum. Ah, já sei. Eu deixei separado aqui. Ah, agora sim. Olha só. Eu vou ter que treinar uma risadinha também melhor. Porque minha risada é assim. Só que o Papai Noel faz. Ho, ho, ho. Mas eu acho que minha roupa tá bem convincente. Dá pra enganar. Só que o Papai Noel, galera, ele não é assim magrinho, né? Então eu vou ter que dar uma alterada. Calma aí. Só um instantinho. Como é que faz isso aqui? Tô prontinho, agora tá melhor, hein? O que vocês acharam? Tô mais barrigudinho. Eu acho que esse fica bem mais engraçado. Só que o nome em cima da minha cabeça aqui ainda tá escrito Noilan. A gente tem que mudar isso. E o único jeito que dá pra mudar isso é no computador. Então, vamos comigo pro meu computador, porque eu vou ter que mudar meu nome. Tá, agora eu só preciso fazer assim, assim, assim. E aí, se tudo der certo, agora pronto. O meu nome virou Papai Noel. Agora não tem como ela não acreditar em mim, ó. Eu tô com a roupa do Papai Noel e meu nome é Papai Noel. Ou seja, eu sou Papai Noel. Então agora eu vou lá na casa da Júlia e também eu preciso de já uns presentes, né? Então eu acho que eu vou levar um presente da cor rosa pra ela, porque ela gosta da cor rosa. Então eu vou preparar um presente da Júlia agora. Quer saber? Eu desisto. Não tá passando nenhum filme de Natal na TV. Eu não sei como, porque o Natal tá chegando e eu não tô vendo nenhum filme de Natal passando. Ai, eu queria tanto assistir um filme de Natal. Ó! Que é isso? Foi a campainha? Não entendi. Ah. Que isso? Quem? Tem um trenó? Por que que tem um trenó aqui no meio do nada? Que estranho, parece um trenó do Papai Noel. Deve ser aquele. Eita! Que risada doida! Deve ser aqueles trenós de decoração de Natal, sei lá. Ai, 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 viu? Tô escutando uns barulhos meio esquisitos. Mas tudo bem. A chaminé dessa casa é muito estranha. Oi, tudo bem? Bom dia. Bom Tudo bem? dia, bom dia. Você é? Você não tá feliz em me ver? Pera, você é o Papai Noel? Geralmente as crianças dão um pulo de alegria. É que você não parece muito Papai Noel, mas se você é o Papai Noel, é claro que eu tô muito feliz em te ver. Ah, é? Não pareço? Mas Então por não tem quê? presente? É bom que eu vou pra outra casa. Não, não, Vou não. dar o seu presente pro Eu tô Noila. feliz. Pro Noela? Não, eu tô feliz. Eu juro que eu tô feliz. É porque eu tomei um susto. Porque ainda tá chegando Natal. Ainda não chegou, né? É porque eu tive que sair mais cedo Sai pra, mais cedo. porque esse ano tem muito presente pra entregar, sabe? Entendi. E você já vai entregar o meu presente? Depende. Como assim depende? É porque eu tenho o um livro aqui das anotações, né? Nada passa impune, você Mas sabe. eu me comportei esse ano, Papai Noel. Na verdade, eu tenho, na verdade, é um iPhone. Sabe o que esse iPhone faz? Ah, o quê? Ele abre canal no YouTube, tá?
Abre canal no YouTube? Como assim? O que tem a ver? Eu conheço o seu canal no YouTube, Tibi Júlio. Eu tenho um canal. Você se comportou esse ano, né? Eu acho que sim, né? Eu não lembro de ter feito nada de errado. Então, só um instante. Pera aí, só um instante. Você tem certeza? Tenho. Então, vamos lá. Virei uma mosca para trollar o Noilan no Minecraft. Trolei o Noilan virando uma barata voadora. Mas infestação de formigas na casa do Noilan. Isso era uma trollagem. E Júlia tirou a casa... Não, pera aí, tem mais, calma aí. O quê? Júlia tirou a casa do Noilan da cidade. Tá bom? O que mais? Escondi os diamantes do Noilan na casa da Multi ainda. Na casa da Multi, né? Então, é que Papai Noel, é que na verdade o Noilan também adora fazer trollagem, viu? E aí a gente leva tudo na brincadeira, não é na maldade. Ah, é? Tem certeza? Tenho. E o que você diz dessa? Virei a Pig pra trollar meu amigo no Minecraft. Mas ele também faz trollagem comigo, mas ele também vai ganhar presente? Ele vai. Como assim? É, pois ele é. Vai. Virei, calma, não acabou. Virei o Siren Head pra trollar meu amigo. Não, mas... Ai, mas tem um monte de trollagem que ele fez comigo também, eu tenho certeza. Ai, você acha que você tá merecendo um presente? Eu acho que sim. E se eu não for ganhar, mas eu também não pode ganhar, porque ele também fez trollagens. Ah, tá bom, eu vou te dar seu presente. Onde está a árvore de Natal? Minha árvore de Natal tá na sala, vamos lá, né? Eita, tá ali na sala. Vamos ver aqui. Cadê minha árvore de Natal? Eu tinha feito a decoração de Natal. Isso aí tá com cara de trollagem, Papai Noel. Cadê a árvore de... Ó, geralmente as pessoas deixam tudo pronto não, pra chegar. Não, mas eu decorei, eu tenho certeza, não tô ficando maluca não, a árvore tava ali. Tá bom, eu posso te dar uma árvore de Natal. Oxi, mas era pra ela já tá aqui. Vou tirar esse relógio daqui. Tem que ser uma menorzinha, porque senão ela não cabe. Tá bom, então, tudo bem. A sua sorte é que no Polo Norte nós temos milhares de árvores. Tudo bem. Então agora eu vou ganhar meu presente? Sim. Que legal, que legal. Mas eu tô achando estranho que a minha decoração de Natal sumiu, Papai Noel. Não era pra ter sumido. Só pode abrir quando eu sair, tá? Tá bom, pode deixar. Até loguinho. Ho, ho, ho. Se comporte, seja uma boa pessoa. Tchau. Tchau. Eita. Não tem nada nesse presente? Noxi. Uma carne de zumbi? Por que que eu ganhei uma carne de zumbi? Noilan. Você caiu na minha trollagem, caiu. Acreditou que era o Papai Noel? Acreditou. Eu não acredito. Você tá me trollando o tempo inteiro. E cadê a minha decoração de Natal, Noilan? Não, isso aí eu já não sei, não. Então, pera, não foi você? Não. Outra pessoa deve ter me trollado, então. Nossa, Noilan, não acredito. Você era o Papai Noel o tempo inteiro. Bem que eu tava desconfiando desse Papai Noel, viu? Tava muito estranho. E eu acho que ele não ia aparecer na minha frente. Ele traz os presentes escondidos, né? É lógico, né? Ai, meu Deus do céu. Só você mesmo, viu?